faz uma semana desde que eu... Bom, mais de uma semana, desde o último episódio que eu gravei aqui de Shadow e... Yeah, o jogo vai dar umas travadinhas aqui. Ok, quer saber? Eu não vou entrar no menu porque isso vai travar a taxa de quadros a 30 quadros por segundo. Mas, yeah, aparentemente, uma coisa que eu não tinha reparado da última vez que eu joguei é que basicamente todas as fases têm modo Doom... Oh, posso simplesmente ir para a lista de fases. Basicamente todas as fases você pode fazer em modo Doom ou sem modo Doom. Só apertar X aqui e até por isso que eu estava confuso sobre isso. Mas é, cada um desses tem seu próprio rank. E eu aprendi algumas técnicas possíveis aqui. Você pode fazer, então, isso aqui vai ser interessante. Essencialmente, a gente vai rejogar o jogo inteiro aqui, tem modos difíceis do chefe, ou seja, tem muito jogo ainda faltando pra gente concluir. E eu vou tentar fazer algo insano aqui, a propósito. Eu não sei se eu vou conseguir fazer isso aqui prestar ou não, mas basicamente... Yeah, se você ficar spameando o que eu estava spameando, isso essencialmente significa que você não perde velocidade enquanto você está no ar e você pode fazer alguns skips absurdos com isso, e é algo que eu vou utilizar aqui. Mas é, aparentemente, fazer as fases aqui com as asas do Doom é algo que é realmente complicado de se fazer, só dizendo... Oh, peraí! Esse caminho ali na direita eu não tinha reparado que existia. Mas é, ok, eu não estou fazendo o melhor uso possível do turbo. A propósito, como vocês podem perceber, isso é algo que eu vou ter que... dar um jeito aqui. Ok, ok, ok. Asas Doom estão operacionais. Está na hora de seguir em frente aqui. Chaos Control... Ok. Aquilo, isso funcionou. Aquilo definitivamente funcionou. Não deveria ter feito isso. Mas é, basicamente, você tem que passar realmente rápido por aqui. Eu não sei o quão rápido você deve passar, mas... Oh, yeah! Se você segurar os botões, você pode... basicamente, o Quick Step funciona de uma maneira diferente. Eu provavelmente deveria... Sei lá, falar esse tipo de coisa aqui em outros momentos e não agora, mas tudo bem. Eu realmente não sei se eu vou conseguir fazer um Rank S aqui logo de primeira ou não. Novamente, aparentemente é realmente difícil você fazer. E algo que eu devo dizer aqui, que também é bem notável, é que, tipo, lembra o desafio que eu consegui... um parabéns ali. Pois é, todos os desafios você tem um parabéns possível, mas aparentemente eles são realmente difíceis. Oh, peraí. Olha só que isso aqui é ativo. Ah, você perde tanto tempo. Eu não tinha percebido isso, mas você perde tanto tempo quando você está com isso aqui ativo. Ah, qual é? Eu podia... Eu estou fazendo tudo errado. Eu estou fazendo tudo errado e algo realmente... terrível. O quão rápido você tem que ser para conseguir um Rank S enquanto você está com as asas do Doom, eu realmente não sei. E o fato de eu não saber me preocupa tanto. Ok. Yeah, isso foi estressante. Mas... Oh, tudo certo. Ok, ali o jogo simplesmente não deixou sair de lá. Tipo, eu preciso de instintos específicos para acabar caindo num buraco. Ah, isso foi ruim. Isso foi tão, tão ruim. Absoluta tolice. Mas quer saber? Isso aqui é um momento perfeito para eu acabar cometendo um erro e perdendo. Agora que eu tô pensando. Quer saber? Sem problema. Não vou ter nem Chaos Control para utilizar aqui, nem nada. Então tá tudo certo. Eu acho. Eu não sei. Eu não sei. Isso aqui vai ser uma complicação. Ok, simplesmente... Yeah, eu vou seguir em alta velocidade aqui. Não vou ter Chaos Control, então não vou precisar me preocupar com nada desse tipo, mas... yeah, aqui eu sei
que, olha, basicamente, todo lugar aqui dá pra você fazer skips insanos. Completamente insanos. Aqui, se você ficar spameando o Chaos Spear enquanto você está no ar. Ok. O quão útil asas do Doom seriam aqui nesse momento? Honestamente, pelo que eu estou vendo, basicamente, qualquer direção que eu vá, não vai ter muita diferença. Oh, isso foi tão desconfortável de se fazer. Aquilo foi tão desconfortável de se fazer. Ok, mas tudo de boa. A gente tem... Ok, esse lugar é um lugar no qual dá pra você ir mais rápido. Você vai um pouquinho mais rápido quando você pega os anéis arco-íris aqui. Então, vale a pena. Dashpad, aí eu não sei, no entanto, mas tudo bem. Ok, blá blá blá, cala a boca. Senhor Doom, deixa eu simplesmente terminar logo com esse bendito act. Olha, uma coisa que realmente me incomoda... Ok, eu ia dizer que isso realmente me incomodava, mas aparentemente... todas essas cenas longas que você encontra aqui de transição entre uma coisa e outra são cenas que existem para esconder loading. E é algo bem sutil. E isso foi um Rank S. Ok, beleza. Beleza, eu estava preocupado. Tipo, eu sei que aparentemente o Radical Highway é super difícil de você fazer e conseguir um Rank S. Isso me preocupa. Assim como conseguir encontrar todos os momentos de Orbot e Cubot me preocupa também, mas tipo... Outra coisa que eu devo dizer aqui é que aparentemente todos os acts de desafio têm hard mode com seus próprios Rank S, então... Isso tem bastante coisa aqui, mas é ok. Vamos simplesmente conseguir a quantidade de anéis necessária ali. Não sei o quão rápido você poderia passar. Ah, quer saber? Tanto faz. Paciência. Pera, eu não posso... Não, não posso arremessar nenhum daqueles inimigos. Ah, isso é um momento bom pra Chaos Control? Eu sinceramente não sei, mas tudo bem. Ok, não posso utilizar Doom Wing ainda. Ali era um momento bom pra utilizar Chaos Control, mas tanto faz. Ok, Chaos Control! Vamos simplesmente voar aqui o máximo possível. Oh, peraí. Aqui a gente para de voar. Aqui a gente continua voando. E tudo vai dar certo. Se bem que, tipo, eu acho que simplesmente sair coletando anéis e derrotando inimigos vale a pena só pra você conseguir Chaos Control. O que? Oh, ok. Nem tinha percebido que tinha um momento específico de Chaos Control ali, mas tudo bem. Ah, eu vou simplesmente voar. Eu vou simplesmente voar aqui e ponto final? Eu não sei. Quer saber, eu acho que isso aqui vai ser meio que fácil, agora que eu compreendo o que eu estou fazendo. Então não preciso ficar me estressando com, oh não, será que eu serei rápido o suficiente para conseguir o home negócio, etc. Ei, é a primeira vez que eu chego nesse caminho. Muito legal! Oh! Oh! Caminho completamente diferente! E oportunidade de Chaos Control enquanto isso. Foi correto utilizar Chaos Control aqui? Eu não sei nem aí. Olha! Absolutamente foi! Bom, poderia ter pegado aquele caminho de cima, mas... Oh yeah! Eu deveria. Isso teria economizado tempo. Shadow! Tu é ruim de mira? Algo me diz que tu é ruim de mira. Só dizendo, considerando o que aconteceu ali, mas tudo bem. Ok, foi 3 minutos e 40 alguma coisa quando eu fiz isso aqui da última vez, então sinto que... Oh, peraí. Isso vai... Yeah, me dá o suficiente para não que... Oh, não, peraí. Não. Erros. Eu cometi tantos erros. Mas, ok, tudo bem, eu posso... Oh! Acabo de me lembrar que... Ok, toda vez que você consegue uma cápsula de Chaos Control, existe um bug... que permite que você utilize Chaos Control e você imediatamente... Uh-oh. E você imediatamente recupere o seu Chaos Control. Basicamente,
ficar encadeando Chaos Control diversas vezes. Oh, isso não funciona aqui. Bom, isso foi uma falha minha. Basicamente, você fica podendo encadear diversos Chaos Control, o que é realmente bom. Ok, uau, fui tão rápido aqui. Não é à toa que eu não tinha conseguido um Rank S da outra vez. mas... Ok. Será que as fases em si têm seus hard mode ou são só os desafios? Eu acho que são só os desafios, segundo o que o Joe disse aqui pra mim. Os desafios, tipo, você encontra por aí também, tipo, é uma situação complicada. Ok, vamos ver. Eu acho que isso é um desafio... Ok, colete anéis no tempo estipulado. Vamos ver se eu consigo... Oh, isso... Isso já é um péssimo começo, mas... Yeah, deixa eu ver o quão... Oh. Yeah, eu acho que isso é um que eu consegui fazer com parabéns. Ou? Oh. Exceto aqui. Oh, qual é? O que me incomoda bastante com essas missões é que, tipo, não dá pra você reiniciar rapidamente. Quer saber? Tanto faz. Tanto faz com isso aqui. O que eu estou interessado em fazer aqui no momento é coletar mais coisas para o Orbot e o Cubot. Eu estou com... Basicamente, tem 10 parafusos que eu tenho que procurar por aí. E o problema é que eles estão escondidos de tal maneira que eu não sei se eu vou simplesmente sair encontrando eles organicamente por aí. Mas, ok. Eu já sei de uma coisa. E essa coisa é que eu vou tentar subir no topo da muralha. Porque eu sei que no topo das muralhas tem coisas pra gente encontrar. Mas é, o jogo não dá dica nenhuma de onde você poderia adquirir tais parafusos. Isso me incomoda tanto. Você simplesmente tem que basicamente ficar preso na tentativa e erro não... Não importa o quê. Yeah, essa aqui é uma parte da muralha que eu já cheguei a sequer observar. Mas é, você vai bem mais longe quando você tenta utilizar as coisas ali. Peraí. Oh, aqui é onde você aprendeu a surfar, provavelmente. Eu não estou preparado para sair explorando por aqui. Uh-oh. Para sair explorando por aqui e coletar os últimos itens e chaves, etc. Mas eu encontrei uma coisa nova. Então, isso já é algo bom. Mas as coisas não aparecem no mapa antes de vocês encontrá-las, o que, ao mesmo tempo, pode dar uma dica tangencial sobre onde você ainda não explorou completamente, mas é como eu disse, uma dica tangencial ali. Eu não sei utilizar o truque muito bem, mas tudo bem. Ok, quer saber? Eu não sei de nada. Oh, é tão intimidante explorar esse mundo inteiro, mas tipo... E eu acho que esse desafio aqui... Ah, eu não sei. Eu realmente não sei, mas... Ou, pra falar a verdade, eu sei que o truque para você conseguir parabéns nesses desafios é basicamente utilizar Chaos Control desde o início. Porque sem isso você não consegue, mas... Deixa eu ver se isso aqui... Oh, yeah, simplesmente concluído e não parabéns, porque eu não tinha Chaos Control. Uma coisa que eu preciso me lembrar aqui é exatamente onde eu conseguiria as cápsulas se eu quisesse, mas enfim, tanto faz. Vamos ativar o modo Doom. Ah, isso tem a sua própria cena aqui, toda vez que isso acontece. Ok, agora em modo Doom a gente pode ter versões... Ah, não, eu não quero essa uma versão mais difícil desse... daquilo. Isso absolutamente não é algo que eu quero, então vamos deixar isso pra lá. Eu posso perceber. Ei, você tem coisas novas a dizer? Warning.
Talvez. Ok. Quer saber? Quem está ali a desafios? Contador de Artificial Chaos. Difícil. E... Oh! Eu acho que só tem um desafio difícil por cada uma das fases. É isso mesmo ou tô incorreto? Eu não sei. Mas vamos fazer os desafios difíceis aqui. Eu vou, a propósito, no próximo episódio, procurar um lugar onde o jogo indica o mapa, indicando tudo ali, porque isso vai ser algo realmente importante, sem dúvida alguma. Ah, qual é? Sério? Os lasers não saíram no momento correto ali. Eu estou profundamente decepcionado com isso, mas tudo bem. Ok. O quão difíceis serão esses desafios no fim das contas, eu não sei. Mas eu tô percebendo a ausência de anéis aqui. Quer saber? Hype. Hype que nós temos ausência de anéis aqui. O jogo tava falando pra eu apertar X ali pra utilizar algo. Eu meio que acabei... Oh! Porque assim... Isso é novo. Ok, eu nunca reparei que tinha alguns Artificial Chaos aqui que se protegiam. Eu acho que isso é novo. Eu acho que isso é completamente algo... Sério? Eu acho que isso é completamente algo novo agora que eu tô pensando. Huh. Fascinante. Ok, vamos lá. Eu tenho que derrotar 20 Artificial Chaos no total e... Ok. Quer saber? Válido. Plenamente válido. Hora de utilizar... Eu deveria ter utilizado o Chaos Control antes. E o fato de eu não ter feito isso acabou sendo um erro que pode, talvez, me custar... Oh, vá pra baixo d'água, jogo. Me custar o sucesso. Ok, quer saber? Acredito que não. Oh, Chaos Control! E esse desafio difícil, no fim das contas, foi um desafio realmente fácil, que honestamente meio que não vale a pena ser chamado de desafio. Ok, tudo bem. Peraí! Tem itens que eu devo coletar aqui? Ou é só concluir isso que é seu próprio desafio? A resposta é... Ok, você só precisa concluir e fim de papo. Bom, isso parece simples. Vamos ignorar a corrupção por aí e vamos... Ok. É um desafio extra por fase. Eu compreendo. Quer saber? Agora que eu tô pensando, sabe os desafios de... que você simplesmente faz por aí quando você encontra aqueles anéis flutuantes? Eu acho que eu não vou acabar fazendo eles nesse Let's Play, simplesmente pelo motivo que eu já deixei... Isso foi estúpido. Pelo motivo que eu já deixei claro que você não pode reiniciá-los nem nada. Eu vou simplesmente me preocupar mais com os Rank S aí do que qualquer outra coisa. É melhor, é mais saudável. Chaos Control utilizado. Agora vamos... Oh, peraí, eu cometi um erro. Eu cometi uma sequência de erros. Ok. Feio. Muito, muito feio, mas tudo bem. Ok, quer saber? O level design aqui tá realmente interessante. E eu tô dormindo completamente no ponto. E não estou apreciando o level design realmente interessante como consequência. Mas tudo bem. Vamos lá. Ok, isso deu certo. Isso deu certo e é isso que importa. Oh, peraí. Deixa eu... E agora... Oh! Enquanto o Chaos Control está ativo, isso simplesmente não é algo que funciona bem. Ok. Ali não era lugar para utilizar Chaos Control. Eu acho que isso... está realmente claro. E eu acho que, sei lá, de alguma maneira, eu vou acabar... Oh. Eu vou acabar chegando no meu objetivo... Chaos Control? Ok, não. Eu estava sendo burro.
pensando que eu seria atingido ali enquanto Chaos Control acontecia. Oh! Ok. Consegui tudo o que eu precisava. Agora é só concluir. Oh, peraí. Isso passou tão aberto. Oh, meu Deus, se eu não tivesse utilizado o Chaos Control ali. Ok. Isso passou definitivamente perto demais aqui. Mas, tipo, meu, ainda tô pensando naqueles parafusos. E o jogo não te dá indicação alguma. Honestamente, eu nem sei se vale a pena você seguir por aqui enquanto você está em Zona Doom ou não. Uou, tem mais um balão ali que eu tinha completamente ignorado. Não percebi. Realmente não percebi que tinha um balão de Zona Doom ali, mas absolutamente tem. E é nem os desafios difíceis aqui dessa versão, tipo, simplesmente não parece algo que valha a pena tentar fazer aqui. Que tipo, eu acho que a quantidade de... Oh, jogo dando travadas. A quantidade de coisas que o jogo vai exigir da gente, comparado a, tipo, tempo pra simplesmente voltar. Ok, isso aqui é um desafio que foi adequadamente concluído, basicamente. E, isso ia demorar demais, ia ser irritante demais. Sei lá, talvez no futuro algum patch dê uma corrigida, mas eu não sei. Olha, sabe o que eu acho que precisaria aqui para você conseguir encontrar os parafusos de uma maneira adequada? Eu acho que o que deveria existir aqui seria, sei lá, alguma maneira de você ouvi-los. Tipo, sabe como você consegue coletar itens em Metroid Prime porque você escuta onde os itens estão? Pois é, basicamente isso o que eu quero dizer. Mas é, ok, eu tô simplesmente... Oh, sério? Pensei que... Eu pensei coisas, definitivamente. Meu, como exatamente eu consigo... Oh, desse jeito. Dá pra eu... Ah, yeah. Não? Aquele balão continua alto demais. Ou? Será que é alto demais, na verdade? Ah, qual é o jogo? É quase lá. Oh. Altamente decepcionante. Quer saber? Pra falar a verdade, eu acho que eu tenho que entrar na zona de Radical Highway se eu quiser coletar aquilo, mas eu quero entrar na zona de Radical Highway. Eu acredito que isso é algo que eu não desejo aqui neste momento, mas... Estou cheio de dúvidas. Tipo, 10. 10 parafusos nesse lugar inteiro. Peraí, será que o Orbot e o Killbot dão alguma dica? Vocês são Gerald e Maria. Vocês absolutamente não são Orbot e Killbot, mas enfim. Viram ali? Viram? Aquilo foi uma ótima demonstração de como as coisas funcionam ali com o Quick Step. Olha, eu tento me lembrar que você pode simplesmente... Oh, não pode. Peraí. Ok, deixa eu falar com vocês. É um monte. Oh, ok, yeah, só faltam 10, mas... Yeah, isso não indica realmente maneira nenhuma como chegar ali. Ok, quer saber? Tudo bem, vamos fazer... o primeiro act de Rail Canyon em modo Doom. Vamos ver os resultados aqui. Aí depois eu acho que isso já basta para esse episódio. Para o próximo eu vou fazer uma preparação extra aqui. Isso aqui é só mais para reaquecer o cérebro enquanto... após eu ter ficado tanto tempo sem jogar isso aqui.
O que, honestamente, bastante necessário, levando tudo em consideração. Mas, bem, eu acho que seria realmente legal se tivesse alguma maneira de... Tivesse artifícios. Ok! Jogo não está lidando sequer remotamente bem com o que está ocorrendo, mas deixa... Deixa tudo de lado, é melhor assim, se a gente sair ignorando tudo. Ok, momento de utilizar Chaos Control, eu acho que eu perdi a oportunidade de conseguir aquele Chaos Control de graça. Oh, deixa pra lá! Oh, olha só esses encadeamentos. Oh, yeah, eu não tô utilizando isso aqui, que eu realmente deveria utilizar. Mas tudo bem. Oh, ok, fazendo isso completamente errado, mas de boa. Está tudo tão horrivelmente roxo aqui. peraí, pra onde... eu acho que tinha maneiras bem melhores de eu acabar seguindo pra cá tão rápido, mas tudo bem. Será que... Oh, peraí, eu descobri uma coisa aqui. Momento de utilizar Chaos Control pra ir rápido. É, olha só pra isso. Shadow, direção errada. Tipo, tem tantos atalhos aqui de Chaos Control que eu não tinha percebido que existiam quando eu joguei o jogo pela primeira vez. E trilhos escondidos, etc. A densidade de caminhos alternativos é incrível. A propósito, aparentemente dá pra você basicamente pular essa sessão inteira. Se você for espertinho, isso é algo bem... Ok, Shadow... isso foi tudo completamente realmente desconfortável, mas deu certo e é isso que importa. Ok. Será que aqui, se eu for rápido, eu não sei. Basicamente, tem segmentos de skydiving aqui que tipo tem ou oh. Tem uou. Tem trilhos escondidos que você poderia coletar, que são fáceis de se ignorar, é um negócio incrível. Pra falar a verdade, a parte mais interessante realmente está em... Oh, sai pra lá. Não sei. Está realmente em Radical Highway e vai demorar um tempo para eu realmente demonstrar isso aqui, ok? Não seja atingido, eu digo, enquanto eu estou no processo de ser atingido, normal. Para o tipo de coisa que eu faço aqui. Oh! Quase esqueci completamente de atingir o Black Doom. Olha, uma coisa que eu aprendi é que, aparentemente, dá pra você não conseguir os poderes, os ícones do Black Doom aqui. O que é realmente esquisito, mas é o que é. Ok. Deixa eu... Oh, isso foi um erro. Quer saber? Aquilo não foi um erro. Aquilo se pareceu com um erro. Não, Chaos Control, eu perdi completamente. Oh, isso não é bom. Isso é super ruim, pra falar a verdade. Isso não garante que eu vou perder esse atalho. Ah, se eu não tivesse asas do Doom, garantiria. Uou! Ok, quer saber? Serviu. Serviu e tá tudo ótimo. Mas mesmo assim, ainda não sei se... A minha situação de tempo aqui está tão ideal quanto ela poderia estar. Mas tudo ok. Boost! Oh, peraí. O que eu tô fazendo? Eu estou morrendo, aparentemente. Oh, eu perdi tanto tempo nesse processo que chega a ser inacreditável. Mas tudo bem, ok. Eu tenho que ficar aqui no meio. Chaos Control imediato e... Peraí, o que? Eu fiz algo errado ali e eu não sei o que, mas tudo... Ok, eu acho que eu... Eu acho que eu simplesmente joguei completamente fora todas as minhas oportunidades quando eu decidi que este era o momento de eu... Insanamente... Oh, eu joguei tudo fora. É simplesmente a realidade e ela está transparente. Pra falar a verdade, o que eu fiz foi voltar pra cá
Peraí. Não, não foi. Um kill plane existiu ali. Ok, eu entendo o que ocorreu. Ok. Isso foi um rank S de qualquer maneira. Quer saber? É melhor deixar isso de lado. Olha, honestamente, considerando como o povo disse, as fases com Dunwings ou algumas fases sem Dunwings são tão difíceis, talvez não seja tão difícil assim.